Mais um caso de estupro envolvendo crianças, gente. Olha que absurdo. Dessa vez, esse caso aconteceu em Casimiro de Abreu. Um homem é acusado de ter abusado de um menino de apenas 3 anos. Por isso, a gente vai à redação conversar com o repórter Pablo Lemos, que tem mais detalhes sobre esse absurdo. Muito boa noite, o Pablo já está aqui com a gente. Esse criminoso já foi preso, Pablo? Conta um pouco essa história aí pra gente. Boa noite, Felucciel. Boa noite a todos. Olha, até o momento, o suspeito não foi localizado. O caso aconteceu em Casimiro de Abreu, no distrito Professor Souza. A avó paterna do menino, de 3 anos, denunciou o caso à polícia na madrugada de ontem. O menino era criado pela avó materna e o esposo dessa avó materna teria praticado atos sexuais com a criança. A polícia disse ainda que não pode passar mais detalhes para não atrapalhar as investigações. Falou, tchau. Ok, obrigado, Pablo, pelas informações. Deus me livre de desejar o mal para uma criatura dessas. Mas por que que você, ô criatura aí, por que que você não vai tentar praticar ato sexual com alguém do teu tamanho? Pega um lutador de MMA para você praticar ato sexual, seu covarde.